Gente, é Grand Slam Champions no mapa mais tradicional do nosso game. Iniciamos em Bermuda, nada muda. E a voz que traz a emoção é contigo, Tanquizada! Querendo pegar essas eliminações, querendo pegar as kills, vamos lá. Skrali, espera também. Veras por parte da JF. A JF que vem com todo mundo vivo, muito bem posicionado. Temos, inclusive, Sniper, jogador do Flamengo, pegando algumas eliminações. Já começa muito quente esta queda. Muitas trocações aleatórias vão acontecendo. Strix já vai perdendo o fim. A Strix que começou, né, no primeiro dia muito bem. E agora, Catherine, tá muito mal. É complicada a situação, precisa tentar recuperar. E a antissocial vai se despedindo da nossa primeira queda do dia de hoje. E vamos de trocação, simbora. DG, tá na tela pra vocês. Vai se movimentando por aqui, tomou pipoco. Vem mais Elos. Um time chegando por aqui. E é Los Grandes. Pra... Porque a J... Quer dizer, a JFBD, né? Porque a Los tá aqui, ó, cercando. E os jogadores, nossa, são 8, 12 players na mesma trocação. Que loucura é essa? Vem bug pra cima. O primeiro jogador vai caindo. A equipe da Los amassa todo mundo. Jaya com double kill nas mãos, consegue contabilizar já a primeira equipe que já vai pro lobby. Temos 10 equipes para o primeiro jogador, enquanto que nós temos a Strix trazendo de volta, Flamengo trocando contra a equipe da Los também. Que é isso? O Flamengo vai chegando no bololô e os sapatos estão sendo contabilizados. A Los fica com apenas 2 jogadores de pé. Vem Jaya trabalhando por cima, Muzi, na distância que nós temos o Mandy sofrendo pro Jaya, que consegue dropar o primeiro. Jaya que pega logo essa eliminação. São 3 jogadores do Flamengo rotacionando pra tentar levantar seu companheiro, enquanto que nós temos o Muzi pagando a conta. Jaya ficando sozinho contra todo mundo. Ele pode ser obliterado, ele pode ser finalizado. 3 equipes no bololô e até agora, meu amigo, o Jaya tá sobrevivendo. Sniper vem avançando, colocou a babola nas mãos, aí tentando ganhar essa confiança pra cima do jogador da Los. É o Jaya contra todo mundo, botou o CR7, Sniper vai pegar essa eliminação logo. O Jaya vai brincando de um lado pro outro, o Jaya consegue não tocar o primeiro. Sniper tá no chão, precisa ser rissado o mais rápido possível, enquanto que o Jaya corre pro lado de fora, mas o Mendes não perdoa de MP 40 e finaliza a equipe da Los, que volta pro lobby. Agora é top 9, mas ainda temos BD contra a equipe do Flamengo. O Flamengo vindo pra cima, a Skrali vai segurando, tá com 190 de HP. Ele puxa mais pela esquerda, jogadores mandando balas de todos os lados. Mendes é o primeiro a ser dropado. Aqui nós temos o Skrali pra finalizar, consegue contabilizar esta eliminação. 4x3 na tela, caiu o primeiro jogador da equipe da BD também. Skrali puxando pela esquerda, nossa, vai dropando numa sequência maravilhosa pra cima do Sniper. Só que o jogador é voltado, colocado de volta na partida de novo. Vem Shawan buscando pra cima do PH, é trocado pelo Skrali mais uma vez. Skrali que vai levando todo mundo, mas temos o Dantes. Ele traz mais uma vida, ele finaliza o jogador da equipe da Falcons também, é o jogador da verdade da BD. Sniper brinca de um lado pro outro, enquanto que nós temos o Dantes brincando de Mac-10. Nossa, Dantes! Doutre Dantes está de volta, é isso mesmo! E... pode cair a equipe da F99 na oitava posição, vai passando muito mal, não consegue rotacionar muito bem, e a equipe da Faz o P quer devolver, hein? O Dantes é finalizado. 7ª kill pra equipe da Faz o P e o Flamengo, mas o Flamengo segue vivo com 2 jogadores de pé. É, segue ainda no game, a F99 vai se despedindo, a equipe dos Crias foi buscar o último jogador, consegue garantir essa eliminação e pelo outro lado... Agora... Pra você, Catherine, que essa quebra vai ser emocionante, ninguém tem kill ainda. É, ninguém tem abates ainda na conta e vamos embora, porque menorzinho tá no chão. Ronald vem de olho por ali, vai fazendo avanço, cai agora o fim também, vai sendo nocauteado, complicou a situação, simbora. Ronald vai tentando trazer o jogador de volta pro game. Quem vem chegando é nós e pra esse combate, olha o Tour, tentou na mini use pra cima do jogador, consegue colocar pro chão, vai garantindo a eliminação. Enquanto isso, Cici pelo outro lado e Ronald pra contar a história. Olha a bala pipocando, só sobrou um jogador em pé. Simbora, é tudo nas mãos do Cici. Esse Mito vem pra cima, 22 de HP, nocauteado na sequência. O Tour vem chegando por aí pra colocar ordem na casa. O Cinci vai chamando na finalização pra cima do jogador. Medellín vai sendo nocauteada, levada de volta pro lobby. Tourzinho vai ao solo neste momento. Vem chegando o Netflix, coloca de volta pro jogo agora. A Strix vai sendo eliminada, volta pro lobby. 5 equipes no game e o Bololô não terminou por aqui não, meu amigo. É isso, porque agora
agora nós temos trem 10 e equipe dos Crias no embate, um frente a frente, um 4v4 e o Baque já colocou o primeiro no chão. Nazarina, devolução, jogador da B4 do nada participando dessa troca, enquanto nós temos aqui o Baque tentando pegar esse abate mais uma vez. E nossa senhora, que isso, Crias dizimando todo mundo, só que a equipe da B4 vai chegando na quebra de cal mais uma vez. E agora é Jota, trabalha, fica recuado, tem a equipe da Faz o P vindo pela esquerda, este morro tá muito disputado, a equipe dos Crias se mantém viva com três jogadores de pé, acabaram de wipear a primeira equipe, agora nós temos o Fluxo, perdão, os Crias com o Ricon correndo pra parte de baixo, enquanto que nós temos o Ghost se aproxima dos seus companheiros mais uma vez, a DR aparece na frente dele, são os jogadores dos Crias querendo quebrar a equipe da B4 de uma vez só. Jota vai conseguindo levar dois terros, sensacional, elimina o Nazarim, consegue nocar na sequência o ADR, na distância nós temos o Jota, trabalha, recua agora pra essa região negativa, são quatro equipes de P9 vivos, olha o Ferenc chegando pra cima do Sacola, fica muito roubado o jogador da Faz o Pé, o último sobrevivente da B4 que vai sendo eliminado, top 4 pra B4, e agora é Faz o Pé, nós temos Crias, nós temos Noise, o top 3 tá formado! Top 3 formado, a gente! Noise já vem com 5 eliminações, 13 minutos de game, e ó, temos 6 jogadores online roteando, agora o Ghost finaliza o Kizin, pela parte de cima vai pegando fogo, simbora Ghost, vai pra cima, tenta a primeira bala, eliminado, faz o P, vai voltando pro lobby, é finalzinho de game, 2x2, e olha o Tur, já tomou pipoco pela parte de baixo, Crias tá muito bem posicionado. Acontece, Next tem que se reposicionar, vai ficando marcado agora na Moco, tem primeira granada congelante pra cima do jogador, vai perdendo bastante HP, mais uma granadinha em sequência, nossa, a vida do Next é praticamente muito pouca e o Ghost noca. Agora sim, o Turzinho tem nas mãos a chance do clutch. Turzinho manda a primeira, até de Mac 10, 35 de HP. É pros Crias chegar, é pros Crias cravar o seu. Buia na primeira partida! É da Noise! É dos Crias, produção! Não, dos Crias, dos Crias! Pontua bem, querendo ou não, a distância aí, a equipe da Noise, lembrando, tá? Pegou um top 2 nessa última partida, então é bom a gente até ver. É a Grand Slam Champions pra vocês, segunda queda do dia de hoje. O mapa é Alpine e a voz que traz a emoção é contigo, Dankizada! Pode tomar essa HE nos pés, a equipe da Noise volta, todo mundo volta a ter todo mundo na partida, terror, vai dando a cara, passou direto o Leozinho, vai dando aquela pinada, tenta buscar na micro use, o Lucy, passa por ele, Mito, vai saindo mais, vai caindo mais uma vez, a Noise vai passando mal, só tem o Turzinho contra todo mundo, ele tá voltando a vida e ele pode cair pra Strix, meu Deus! Caiu no lugar errado, na hora errada! Dos Crias que daqui não vão conseguir sair, Cat. É somente 3 jogadores em pé pra gente ver. Simbora, do outro lado tem squadzinho incompleto. Los Grandes quer fazer o avanço pra cima da equipe. Enquanto isso, Jaya foi pra cima. Olha o Jaya nocauteado, acaba caindo neste momento. Mas eles vêm pra tentar colocar de volta pro game. Simbora, Muzi chamou no movimento, colocou Ricon pro chão. Agora complica a situação. Lá embaixo tem Complex dando suporte. Olha o Muzi chegando pra cima do jogador. Eliminado, Los Grandes. Vai fazendo squad 1. Wipe pra cima dos Crias! Manda este avanço, tem GB3 na direita, inclusive ele e o Skrali. São dois jogadores vindo pra cima do Sims, jogadores da Faz o P, consegue dropar mais um. E o Lucy vai brilhando muito, elimina por completo a equipe da Dragon Skin. Volta pro lobby, o Lucy não para, meu Deus! Essa bala foi maravilhosa pra cima do Ronald, jogador da Strix, é finalizado. Nossa. Enquanto que ele dropa mais um de novo, era o Sims, vai sendo locado também o jogador da Strix. Agora, meu amigo, contabilizado, o terror tá vindo pelas costas, incomodando. Olha a Strix no sanduíche. São todos os jogadores da Paz UP. Lucy buscando. Pavão nas mãos. Pavão menor no chão. É pra buscar aquele squad wipe. É pra fazer a limpa. É pra fazer o ace jogador da equipe da Paz UP. Luciel buscando essa última aqui. Olha o Lucy. Squad wipe. E ace dele, Cat. Meu Deus do céu. O que fez a Pei agora? O que fez a faz um P nessa partida, meu Deus, mas ó, vamos embora. MRC colocou o primeiro jogador pra dormir mais cedo, vai pra cima do Jay agora neste momento, se movimenta, vai tentando buscar 81 de vida, já consegue recuperar seu HP, meu Deus do céu, complicou, 24 de vida, enquanto isso pelo outro lado, Jay sozinho no mundo, 1x3, vamos ver o que, que ele vai aprontar, pra cima dele, tentou primeiro, eliminado o Los, na sétima colocação, vai dando adeus essa partida,
tem passagem livre pra dentro de safe, vai chegando com tranquilidade e eles acham que vão apertar, hein? Eles vão acelerando pra cima da Faz o P que vai entrando num sanduíche, a antissocial já consegue levar dois. Terror tá no chão, finalizado, Vini Nani pega essa aqui, enquanto pra cima do Bubuk, chegando na surpresa. Olha a equipe da F99 pra dizimar a antissocial, porém todo mundo tá caindo, olha o Caspa. Que é isso? É a anti-Caspa mesmo, meu Deus! A Joe pega a eliminação pra cima do anti-Caspa que vai caindo, é finalizado agora o jogador do antissocial, mas aqui restava um sobrevivente que volta pro lobby. Top 6 pra antissocial e a F99 segue com muitas kills nas mãos. Segue buscando eliminação e olha que tem encostado no gelinho. Simbora, Guizinho, Natal pra vocês. Angel foi pra cima, tentou. Primeira bala do pra cima do jogador, vai tentando buscar. Olha, Angel chegando, meu amigo. Guizinho foi pro chão, sacola. É contigo, parceiro. Faz o P na quinta colocação. A gente vai acompanhando. Vem curtir, rapaziada. Deixa o like aí, porque a partida tá terminando. E a segunda queda. Olha o primeiro indo pro chão, feliz. Ele pode ser finalizado. O choque vai tentar levantar seu companheiro. Na verdade, não. Vai pra cima da equipe da F99 que vai esculachando os jogadores da B4, meu Deus do céu, 3-10, olha isso! A B4 entrou no sanduíche e volta pro lobby. Agora é top 3, 9 vivos. Temos aqui o Rafa, é marcado pelos jogadores da 3-10. Gil vai pro chão, precisa ser levantado seu companheiro. Agora sim, o A3-10 volta a T4 mais uma vez. F99 com 3 jogadores do lado de fora, enquanto que nós temos aqui a JF com Veras buscando. F99 vem com 3, agora cede o espaço pra equipe da 3-10. 3-10 que tá bem no centro de safe, meu amigo. Final de queda, tá chegando o caçador. Ou melhor, Cat, se prepara! É, meu parceiro, enquanto isso a JF ficou ali assistindo tudo o que tava acontecendo. E olha o pipoco acontecendo, a JF na terceira colocação se despede da nossa segunda queda. F99 contra 3-10 e olha o Pepão foi pra cima, colocou primeiro pro chão, mas foi nocauteado na sequência. É 1x1, Rafa pra cima deles, colocou primeiro jogador pro chão, foi pra cima, Mini Uzi cantando, pra cima deles, Rafa eliminado, 3-10. Boia! Agora a gente vê a equipe da Faz o P ultrapassando aquela distância, querendo ou não, ela se mantém assim, basicamente a mesma do que era anterior. E a voz que traz a emoção é contigo, Dankizada! É isso, torcedores! Estamos sobrevoando o mapa de Kalahari! O terror preparou aquela pokebola pra cima do jogador. MRC vem fazendo avanço, gelinho na cara do jogador. 12 velha nas mãos. Terror vai tentando buscar a primeira bala pra cima dele, não encaixou. CR7 levantado, o terror vai ao solo. Só sobrou Guizinho e Lucy pra resolver a situação. Guizinho é um X todo contra ele, eliminado. Vai! O P se despede na 12ª colocação. Primeira equipe a cair por cima da equipe da Noise, que veio participar da brincadeira. O Ghost colocou o Sniper e o Dantes no chão. Enquanto isso, o Ricon tá lá pra reviver o time e trazer de volta pro game. A galera vai se reposicionando pela parte de cima. A equipe da Noise vem nessa dominância. Simbora, Tur. Vem fazendo avanço pra cima do Bak. É confronto histórico. Olha o Tur chegando pra cima do Bak pra tentar buscar essa eliminação. A bala vai cantando, o Tur tomou pipoco, acaba ficando muito machucado, o Next foi ao solo neste momento, Leozinho acaba caindo. Nossa. Também, os crias vai dominando muito bem, bem Mito, pra cima deles, MP40 nas mãos, Mini Uzi trabalhou muito bem, 12 velha cantou nas mãos do Ghost, pra tentar buscar essa eliminação, pelo outro lado o Tur e o Bak ainda segue na briga, e agora só sobra o Turzinho, Bak manda o Tur pro Love Squad, o Wipe pra cima da Noise! Oferecimentos Pinas, irmãos Pinas. Irmãos Pinas na tela, então bora, porque agora nós temos os crias trocando contra a equipe da JF e Flamengo no mesmo spot. E o Mendes já vai pegando kill, olha isso. O kill feed vai subindo bastante. JV vai tomando essa primeira bala, mas o Bak devolve pra cima do Dantes. Pode pegar a eliminação também, enquanto que nós temos o feliz jogador da B4 olhando essa trocação acontecendo de camarote. Não querem participar, Bakizada, é finalizado. Enquanto que nós temos o Flamengo, meu Deus, Jota, uma sequência maravilhosa. Fim, enquanto isso vai trazendo, vai cair. Carregando os jogadores, já olha a tabelinha atualizada, hein? A tabelinha atualizada ao longo da partida, inclusive, assim que a equipe cai, já atualiza a tabela e a gente observa, F99 ainda. Nossa. Se mantendo no topo, o Scrawley com um balaço sensacional! A Los volta pro lobby na 8ª posição, que sequência linda do Scrawley, essa carapina, a Sense tá em dia, Cat!
Tá em dia demais e vamos embora, porque olha o balaço do menorzinho. Colocou pro chão, garante mais uma eliminação. 17 jogadores no game. A B4 vai se despedindo na sequência. A JF dá adeus à nossa partida também. A nossa terceira queda tá sensacional. Esse finalzinho tá quente, tanque. Exato, o Strix permanecendo de pé. Eliminação, são 4 abates na conta. Vai estourando a trocação por aqui. O fim foi pra cima, pra tentar buscar a eliminação pra cima da antissocial. Eliminados. Se despede, volta pro lobby. Tem Trim 10 logo à frente também. Os crias vêm pelas costas com apenas 3 jogadores. O Finn vem fazendo avanço, vai tentando buscar trocação pra cima da Trim 10. Olha a bala rolando, o Finn coloca o primeiro jogador pra dormir mais cedo. Ligeirinho pelo outro lado, tem que ficar esperto. Só sobrou ele em pé pra contar a história. Ronald, é com você e o Finn. Simbora pra cima deles. Nossa. Olha o Finn jogando demais. Colocou 2 na sequência, garante a eliminação. O negócio tá sensacional, Dunk. Exato, e agora o Fio vai ser encontrado. Meu Deus, jogador dos Cris querem pegar logo essa eliminação. Já são 23 abates contabilizados. Vai caindo agora na sequência o Ricon. Tá cercado o Jota. Na direita nós temos o Ligeirinho. Na esquerda tem o jogador da Strix. Jota vai pra cima do Ligeirinho. Ele vai conseguindo pegar o abate agora, meu amigo. O X1 está formado. Os Cris querem buscar a sua dobradinha no dia de hoje. E o Jota esquenta a granada, manda pra cima. Fim, vem de um lado pro outro. O X1 maravilhoso na tela. E agora aqui na WM nas mãos do Jota. Ele manda a primeira bala, passou direto enquanto que nós temos o Finn. Meu Deus do céu, acabou tomando muito dano. Olha o Jota na busca, o Finn quer sobreviver. O Jota quer dizimar o jogador da Strix. Olha o Jota! Fui, Crias! Tá muito bem ali, tá bem, tá um embate legal. Só que daí a gente pula aí mais ou menos... Ala tem move, tem satisfatório, purgatório e a voz que traz a emoção é contigo, Dunkizada! Espera seu HP rapidamente, vai trabalhando muito bem. Quem tá pelo outro lado é a equipe da Trim 10. Pode tomar pipoco, olha a bala rolando, o Mac 10 cantando pra cima deles. Vai tentando buscar a equipe da antissocial, vai tentando levar essas eliminações. Apenas 2 jogadores da Trim 10 em pé. Pepão foi recuperado, olha o MRC, colocou mais um jogador, Mini Uzi cantou. Gil é o último jogador em pé, vai trazendo de volta o Pepão pro game. O Bololô tá formado, tá de olho o Gil, trabalhou no movimento, colocou o primeiro jogador pro chão. Olha o Gil sozinho no mundo, vai trazendo o Pepão de volta pro game, não deu tempo, complicou demais a situação deles. A antissocial vai tentando buscar essa última eliminação. Trim 10 volta pro lobby com sucesso, se despede da partida. E a trocação não para, Dunk. Ainda tem a equipe da Noize buscando eliminações e eles inverteram os papéis por aqui, meu amigo. Tentando pelas costas e ó, bala rolando. Jaya foi pra cima, primeira bala, tenta encaixar no scope, trabalhou muito bem. Jaya foi pro chão, Flup vem chegando também. O Rafa vai colocando 2 na sequência, brilhando demais por aqui, eles não param. Muzi acaba caindo também, Complex pelas costas, colocou pro chão. Olha o Complex, é tudo nas mãos dele. A F99 dominando muito bem. Complex encaixou a primeira, mas não conseguiu encaixar a segunda. Vai tentando buscar pra cima da Joe. Tem gelinho levantado. Complex sozinho no mundo pra colocar ordem na casa. A antissocial se despede na nona colocação e não para. E olha o Greg chegando. Não vai deixar ir embora, não. Não vai perdoar, não. Se bora, Greg. Elimina todo mundo. Squad wipe pra cima da Luz. Volta. Tá pro lobby, não para, Dunkizada! É, meu amigo, agora o top 7 tá formado, o Los vai caindo na 8ª posição. Eu vi que o Complex tentou ainda com a mina, né? Colocou a mina no bololô. E aqui o bug encontrado por todo mundo da equipe adversária. Aí o Ricon pega kill. A JF volta pro lobby. Lá pela parte da frente pra recepcionar os jogadores. Tá de olho. Mini Uzi nas mãos. Mito movimentou, complicou. Faz o quê? Na 6ª colocação vai se despedindo. E olha o Mito, colocou o Ghost pra dormir mais cedo, se movimenta, se bora, Mito vai tentando buscar o Next, vai colocando mais um jogador pra dormir mais cedo. A B4 vai colocando a equipe da F99 ao solo também, meu amigo, o negócio tá sensacional, se bora, Tur pra cima deles, vai tentando buscar, trabalhou no movimento, olha o Tur, vai encaixando aquele balaço.
braço, colocou pro chão, olha o baque. Pode tomar pipoco tour no scope. São 5 abates somente na conta da equipe dos Crias. Eliminado pelo Next Crias, vai voltando pro lobby. Top 4 acontecendo, Dunk. É, meu amigo, e os Crias se despede cedo. Cedo nada, né? Conseguiu permanecer vivo até por muito tempo. Só que aqui, meu amigo, a nós e não para não. Já tem o jogador da F99 ali, que é o Fubuk. Tem os jogadores da B4 e, meu amigo, a B4 pegou a kill. Com 15 abates ou nós e com 13 abates? O final está formado e a nós está indo pra cima, meu Deus. Tomou a primeira. E, meu amigo, caiu 3 jogadores na sequência, Next. Sozinho no mundo é com você, parceiro. Vai, brilha. Olha o Next, que balaço maravilhoso. Colocou o primeiro pro chão. Vai tentar garantir. Foi pra cima do segundo. Next no pipoco. Pra cima dele. Se movimenta a WM nas mãos. Tá de olho. Trabalhou no movimento. É um X4. Olha o Next. Vai tentar brilhar. Eliminado. E é deles. É ali, tá? A Ghost tava na sexta colocação, aparecendo bem. Então, agora sim, voltamos àquilo que é um pouco mais comum a gente acompanhar numa tabela de MBUcaster. Tamo junto! Bora pra cima, porque a voz que traz a emoção é contigo, Dunkizada! Tá pro lobby, Pepão e Gil já se despede. O bololô tá completo. Simbora, Ronald, na tela pra vocês. Cici vai se movimentando também, vai tentando buscar informação. Fim pela parte de dentro, tá de olho por ali, os meninos aí na passagem. Meu amigo, começou com baguncinha por aqui, Dunk. Eu gosto dessa baguncinha porque, irmão do céu, a partida começa quente, começa frenética. Então bora, porque Dragões e Strix já estão estourando. E o Skyler já conseguiu pegar o primeiro. Sim, se aparece no meio da mira. Ih, rapaz do céu, beijos. Em menos de um minuto caiu a 3-10. Beijos e tchau, tchau. É lobby, minha parceira Cat. É, dorme com os anjinhos e vamos embora, que tem BD chegando na situação. Vamos ver o que, que eles vão aprontar. Strix pela parte de cima tá de olho por ali, PHzinho vai buscando informação. Meu, ou, oh, foi, aqui tá sendo bololô demais, hein? Tô gostando de ver. Simbora, PHzinho vai buscando informação. Enquanto isso, pelo outro lado, temos Noize, já com duas eliminações nas mãos, meu amigo Dunk. É, meu amigo, duas eliminações fortíssimas. São 4 jogadores de uma luz e eles estão avançando, meu amigo, sem dó e nem piedade, tá? Sem dó e nem piedade. Vamos vendo. Já é, mandando bola pra cima desse gelo. Enquanto nós temos o complexo, avançou. Eita! Passou por cima de uma mina, mas não foi explosão suficiente. Flopizada fica meio ralfado. O PH corre de um lado pro outro. Vai tomando muito dano. É o último da JF nesse spot. Enquanto que quem tá caindo é o Flamengo. Top, Cat. É, tá complicado, mas ó, briga novamente por aqui, a novelinha Crias versus nós, e vamos ver quem vai levar, se essa trocação vai estourar ou não. Precisa rotacionar agora neste momento e vamos embora. E ó, antissocial pra cima dos jogadores, F99 vai se despedindo da partida, pega uma nona. Destaque sensacional, o Lucy tá jogando muito, né, o jogador da Paz UP, que vem mantendo a regularidade, mantendo a média, essa é a verdade. E a antissocial marcando um top 8, cai muito, eita, rapaz, e a luz caiu na sequência. Que é isso? Estourou, foi tudo! E aqui nós tivemos a equipe da tínhamos a equipe da BD esperando este avanço da Paz UP acontecer. E o primeiro foi pro chão. O Terror vai começando a rotacionar por dentro da casa, enquanto que nós temos o Guizinho trabalhando do lado de fora. A Lúcia vai colocando o seu primeiro gelo, vai pegando este cove, inclusive ele vai se cercando de gelo. E a equipe da BD não para, vai correndo atrás dele. GB, manda bala, Lúcia, coloca mais um gelo também. Granadas venenosas pra cima do jogador. 18 de vida ele tem, tá tomando muito dano, tá cercado. A equipe da Paz UP, nossa senhora, o Lucy farmou o gelo e teve que usar tudo que ele tinha. GB3 anocado em sequência, Terror consegue fazer a trade, mas o PH avança muito bem. Pega aqui o pra cima do jogador da Faz o P. Resta Lucy contra 2, contra 1, se eu não me engano. O Luciel apareceu na mira, nossa, ele vai caindo. Guizinho fica sozinho contra todo mundo. E a BD está on fire. Já são 6 eliminações contadas, mas o gás está apertando, Cat. O gás está apertando demais e vai tirando muito dano dos jogadores. Vamos embora. São 6 equipes no game pra gente
gente descobre quem vai levar esse buia da penúltima partida do dia de hoje. Choque, a Dragões vai se despedindo na sexta colocação, agora são 5 equipes no game. Olha o Baque, tá de olho pela equipe da Choque, pela equipe da B4, Choque pela parte de cima. Vai se movimentando por aqui, vem fazendo avanço de gelinho em gelinho, na cautela, na tranquilidade, granadinha pra cima do Baque, vai sendo alvejado agora neste momento. Sobe mais um gelinho, enquanto isso o Choque aplica muita bala pra cima dele. Ghost vai dando suporte, jogou de ladinho, olha o Feliz, preparou aquela pokebola pra cima do jogador. Ghost encaixou a primeira bala, complicou demais, vai recuando, se reposiciona, a equipe da B4 vai apertando as coisas pra cima dos jogadores. Simbora, Feliz, na granada vai tentando colocar o solo, vem trabalhando muito bem a longa distância por aqui, os jogadores, a cola pelo outro lado, vai sendo nocado. Enquanto isso, olha o Tur, tá de olho por aqui, o Bololô tá completo. Que finalzinho de queda é essa, meu amigo? Que final de queda é essa, meu amigo Dunk? É, meu amigo, e a Noize sobrevivendo. Aqui nós temos os Crias com dois jogadores de pé, enquanto que nós temos uma Noize recuando e a B4 pega a eliminação, baque no chão, Crias voltar pro lobby. É top 5 pra eles e a Noize se mantendo de pé também com a equipe da B4. Também nós... Nossa, temos muitas equipes fortes nesse final de partida, tá? Prepara! Se prepara que são 4 equipes, 10 vivos e ó, Noize, AJF, temos a Faz UP e a B4. Cima do outro, simbora, olha o Tur, vai tentando aplicar aquela bala maravilhosa pra cima do jogador na P90. Nossa. Terror nocauteado na sequência, complicado demais, a B4 vai colocando pro chão, vai garantindo e olha a Noize chegando, pra cima da B4 somente 2 jogadores, Mito colocou pro chão, só sobrou o Feliz pelo outro lado, pra contar a história ainda são 3 times, Sacola é o último jogador pela equipe da PEN eliminado, já foi, já era aí, é Buia! Início do dia, uma distância de 140 pontos, eles quebram para 81. Então tá chegando a F99. Bingo, Dunkizada! É isso, torcedores! Estamos então sobrevoando o último mapa de hoje. É Bermuda, onde o... Tem Crias chegando também, seus companheiros da contenção. Vamos vendo, Turzinho, manda bala. Nossa, consegue Tur botar o primeiro no chão. Que sequência maravilhosa. Menorzinho pode ser finalizado. Tá com o de vida agora, o Turzinho. Tem que rodar o seu kit maior, enquanto que nós temos o JB. O JV pegando essa eliminação. Mito vai sendo nocado também. Ali, olha, meu Deus do céu. E o Jota consegue pegar mais abate pra cima da Strix. Impressionante. Nós tem 5 jogadores, tem 4 jogadores de pé, enquanto que nós temos aqui o Leozinho buscando de balbal. Vai pra cima dos jogadores da equipe adversária. Leozinho buscando. Nossa, botou mais um no chão. Porém, um baque faz a trade pra cima do Léo. Vai nocando o jogador da equipe da Noize. E aqui nós temos o Mito. Tá de volta. Ele e o Next são 2 jogadores da Noize. Porém, o Next tá aplicando o vazar. E o Mito, meu amigo, tá vindo pra cobrar. Finaliza o baque. Trem 10. Enquanto isso, vai pegando eliminação pra cima de Malos. O Jota sobrevivendo no limite aqui contra o Mito. O X1 formou e o Ghost consegue nocar o player da Noize. Volta pro lobby, mas temos o Next de pé que pode comprar todo mundo, Cat. Net aplicou o famoso vazar e foi simbora, antissocial vence, peraí, deixa em cima do Ghost, se movimenta, simbora, o negócio tá sensacional, rapaz, o P vai se envolvendo também, antissocial vai tentando buscar essa trocação, simbora, tá de olho por ali, Ghost, nossa, tomou um balaço, vem Jota pra cima dele, simbora, olha o Jota, tomou nas costas, tentou buscar e vai rodando agora neste momento, a trocação tá sensacional, e olha o VN9, Dunk! O VN9 sobrevivendo, ele e o MRC são 2 jogadores da antissocial pra cima dos Crias que perdem 2. Ghostizada, opa, o Ghost voltou, como assim? Eu não entendi, foi nada. A equipe dos Crias vai nocando o jogador da antissocial, teve a trade acontecendo, agora sim foi finalizado e resta apenas o baque de pé. Nossa, que o Pit subiu de uma vez e eu fiquei meio confuso, mas aqui nós temos mais. É trem 10 contra a equipe da JF, granada congelante pra cima do bag, jogador da JF que tá cercado, mas olha o pegazinho, deu a primeira bala, pegou no LD, passou direto. Aqui tem a LD com a sua WM, mandou a primeira também. Pepão vai conseguindo nocaute, Jill. Pega essa eliminação. E agora é apenas um sobrevivente. A equipe da Trem 10 está trembalada. Tá
Aqui, meu amigo, não tá sendo diferente. Leozinho avançando pra cima do Lucy. É o jogador da equipe da Faz o P nesse momento. Leozinho corre pra dentro do seu Cronos enquanto que nós temos o Lucy tentando fazer aquela driblada. Bota gelo atrás de gelo. Nossa. Faz o P, vai sendo dizimada. Leozinho pega essa última eliminação e já são 9. Mito vai buscando informação pra cima do Mito. Ghost colocou pro chão. Garante mais um abate. São 8 na conta. Sozinho no mundo. Vai rilando o kit. Enquanto isso, tem trocação acontecendo pelo outro lado. Meu Deus. Deus do céu, o negócio tá sensacional. Ghost pela parte de cima. A Noize vai caindo na nona colocação. A Luz na oitava e não para, não. Se bora. Olha o Ghost, encaixou a primeira bala pra cima do jogador. Tentou buscar ainda esse abate. Ficou pela parte de cima da escola. Vai ser complicada a descida dele. Mesmo assim, ele busca a eliminação. Tem super kit. Vai tentando buscar informação. A equipe da Trin 10 vai fazendo a descida. Enquanto isso, o Flamengo Medellín aparecendo nessa última partida. Simbora, MRC tá de olho por ali, o Caspa foi pro chão, acaba sendo eliminado, LDzinho tá de olho, simbora, Ghost eliminado, Crias da sétima colocação. Gil, a longa distância, tentando aplicar aquela bala, LDzinho, Pepão vem chegando também, tá de olho, a descida vai sendo feita, enquanto isso a trocação tá aqui pela parte de baixo e olha o Fubu, que maravilhoso. Nossa. Que balaço sensacional, Fubu, que colocou pro chão, pra cima do Dantes agora. Neste momento, tem granadinha levantada. Se movimenta por aqui os meninos. Enquanto isso, o bololô tá completo pela casa do bode. Olha o Gil tentando aplicar aquela bala. Parece que o jogador tá offline. Vai buscando informação por aqui. O Caspa está no chão. A antissocial vai perdendo o jogador. Meu Deus do céu, o bololô tá sensacional. Toma. E olha o Pepão, que balaço, Dunk! Uma bala sensacional. Despeja a equipe direto pro lobby. Agora, meus amigos, são 4 equipes nesse final de partida, eu falei. O que o feed subiu muito rápido. De 10 equipes, sobraram apenas 4 e 14, consequentemente, jogadores de pé. É impressionante. Aqui nós temos o Fubuki, hein? F99 com os 4 vivos. Tem Flamengo na região de baixo. Nós temos também a equipe da BD completa de pé. Inclusive, BD trocando contra os jogadores da Trem 10. E olha isso aqui, o Gil abrindo pra cima de todos os jogadores. Esse spot não para. A trocação nesta casa tá insana. LDzinho pega a eliminação pra cima do Skrull com o tempo. Enquanto que nós temos o PH passando pelo aberto, Gil, mantém este pixel da primeira no peito, a segunda foi o Pepão que deu, elimina o PHzinho, mas olha o GV3, abrindo pra cima de 2, Gil tá sozinho agora por parte da Trem 10, é a BD querendo pegar essa eliminação, os jogadores da equipe da Trem 10 estão passando muito mal, nossa, a Dragões foi quem passou direto pro lobby, aqui é Trop 3 formado, temos F99, Flamengo e a equipe da Trem 10. E vamos embora, que é finalzinho de game. Última partida, Shawan vem fazendo avanço pra cima do Fubu, que agora neste momento tenta encaixar aquela bala, vai se movimentando, Fubu que pela parte de baixo, tentou buscar Shawan sozinho no mundo complicado, eliminado o top 2. Vamos embora, LDzinho vem chegando agora neste momento pra tentar buscar F99 contra a equipe da Trem 10, somente 2 jogadores neste momento, a equipe da F99 tem os 4 jogadores em pé. Fubu que foi pro chão, olha o Greg chegando pra cima dos jogadores, vai tentando buscar. Carro, sua informação. Pintou a primeira bala, olha como ele vem chegando. Trim balou pra cima dele, Gil. Um piapo de vida vai tentando buscar. Olha o que o Gil tá fazendo, eliminado o F99. Boia! Boca aberta, vendo ele jogar. E ó, tá aí pra vocês então, tabelinha geral é aquilo que vocês queriam ver de fato, né? Atualizadas são...